transformação da coleção, não é, Gilson? Mais uma fazem a Karina, que tinha um cabelo médio e era loura. E ela está. Pois é, bem loira, não é? E agora, com esse tom de ruivo maravilhoso, não é, Gilson? Que tá um escândalo. A gente tá fazendo justamente ao contrário, né? Enquanto. Porque eu acho que não só conceito, né, cara, mas visagismo e quando a gente trabalha mesmo em cima de tendência, o que a gente se preocupa mais é com a personalização. E a Karine, ela é de fazer mudança, ela gosta de mudar. A Karine gosta de cabelo preto, de cabelo castanho, de cabelo vermelho, ruivo. Então eu aproveitei a oportunidade, assim, quando ela disse assim, Gilson, a cor faz o que tu quer. Não, ficou lindo, e contrastou com o tom de pele dela. Enquanto tá chegando, agora que tá chegando o verão, que a tendência das pessoas é clarear no cabelo, sim, nada contra. Ela tá indo pro caminho contrário. Vai muito, tem muito a ver com o perfil de claro, cabelo, obviamente, e aquelas pessoas que gostam de seguir tendência também. Mas a Karine, ela tem muita personalidade. E a personalidade dela, em primeiro lugar, cabelo curto. Ela não se gosta de cabelo comprido. Ela tem um cabelo maravilhoso, mas ela estava usando porque ela estava num processo de mudança. Aí surgiu a oportunidade de agora, então vamos lá. Pois é, mas a Karine também, eu acho, ela tem uma peculiaridade, porque ela tem a pele bem branquinha, assim, sim, rosada, então a impressão que tem é que ela nasceu com essa cor de cabelo. Exatamente. E acho que não seria a pessoa que iria se bronzear e ficar cor chocolate com umas mechas. Californianas, não, não é? Não. Me diz uma coisa, Karine, como é que tu achou da mudança? Ah, eu amei, né? Já tirou, né? Eu jogo, não, as mãos dele, fecha o olho e vai, né? Não, e ficou lindo, combinou muito com ela, né? E o corte, ele tem muito a ver tanto pra valorizar o formato de rosto dela e também a textura do cabelo dela. Esse cabelo dela que ele não foi escovado, ele só sequei esse cabelo e amassei ele com a mão com um pouquinho claro de cera. Porque ele tem essa textura levemente ondulada. Sim, então, é fácil de manter. É um cabelo fácil de manter. Ela lavou, até se ela deixar secar natural, ele vai ficar bonito. E se ela der uma secada nele, passar uma cera, deu, ele tá arrumado. Não, e com certeza o Gilson também levou em consideração a atividade da Karine, também, porque ela é uma profissional de moda, que trabalha exatamente com moda. E uma pessoa que trabalha com moda, ela tem que passar mais estímulo, exatamente, mais atitude. Exatamente. É isso que isso os é clientes esperam, sim, dela, não é? E isso vale para todas as profissões. Claro. Aliar o seu visual à sua necessidade profissional, né? Claro. Isso é super importante. Não, e quem trabalha com moda, bom, não é, Karine? É que dá para viajar, não dá. É? Dá pra porque brincar, ninguém não estranha nada. Exatamente. Não é? Muito pelo contrário, acho que passa a ter confiança. Com certeza. Pro cliente, né? Aquele profissional que se mostra antenado. Antenado, com todas as tendências. Ou até respeitando o próprio estilo, não é? Isso é muito bacana. E a Karine com certeza vai fazer muito sucesso com esse cabelo, porque ficou show, Karine. Ficou lindo de morrer. E a impressão que a gente tem assim, ó, é que ela foi sempre assim. É, ela nasceu assim. Eu que não conhecia a Karine antes. Essa é a minha identidade, né? É isso aí. Isso aí. Obrigado, Karine. Está preparada para fazer uma super transformação. Gente, essa transformação não é só externa, ela é interna também. Vocês não têm noção o poder que tem uma transformação, não é? A gente pode dizer isso, eu também posso dizer porque eu sou meio Karine, já usei cabelo de tudo que foi jeito. E eu acho que isso faz muito bem para a autoestima da gente, para tu fortalecer o teu amor próprio e a gente achar que pode tudo nessa vida. Exatamente, né? Pode mesmo. Né? É isso aí, o Gilson Polares Visagismo e Beleza fica aqui na Carlos Trai Filho, número 565, com estacionamento, com segurança, com manobrista e com ele, ó. O nosso visagista aqui do plantão, o Gilson Colares. Karine, super obrigada, aproveita muito esse teu novo visual. E eu esperamos estar fazendo as imagens do próximo. Com você. Pode ter certeza tem que planos. A gente vai já voltar com algumas surpresas daqui a dois meses, por aí a gente vai ver alguma coisa diferente. Não saiam daí porque ainda tem muito mais aqui no Feminismo.